сидя сюда. Pronta e aguardando. Oh, vida, oh, dia. Há 55. Não se distraia muito com as novas instalações, guardião. Estão fora do ar. Nosso inventário está cheio, então não tem pressa. Me ajudem com isso. Olá novamente. Por favor, guardião, estamos ocupados. O Fenxi fala muitas coisas. Chegou a hora de você enfrentar a fúria desenfreada da luz. Chegou a hora, guardiões. A bandeira de ferro voltou.
Bandeira de Ferro. E comece um novo capítulo. Os oponentes tomaram a Zona C. Vocês estão na frente. Os oponentes tomaram a Zona B. Zona B capturada. Duas zonas são suas. Vocês perderam a liderança. Zona B perdida. Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Zona B perdida. Zona B capturada. Duas zonas são suas. Zona B perdida. Não queria ser seus inimigos agora. Dois a menos. Zona B capturada. Duas zonas são suas. Zona C capturada. As chamas acenderam. Deixem os lobos caçarem. Três oponentes derrotados. A liderança é de você. Deixemos os lobos. Você capturou a Zona B. Os oponentes tomaram a Zona C.
Zona B, perdida. 5 minutos. A balança pode se inclinar para qualquer lado. Você capturou a Zona A. Zona C, capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Bom contra-ataque. Agora acerte eles de novo. Zona C, perdida. Você capturou a Zona B. A vantagem das zonas é de vocês. Vocês estenderam a liderança. Não estou surpreso. Zona B perdida. Zona B capturada. 2 zonas são suas. Restam 3 minutos. Uma vitória linda.
Bandeira de Ferro. Armaduras foram feitas para ver em combate. Vistam bem as suas. Você capturou a zona A. Os oponentes tomaram a zona C. Seus oponentes passaram à frente. Você capturou a zona B. A vantagem das zonas é de vocês. Vocês estão na frente. Não deixe ninguém de pé. Os oponentes tomaram a liderança. Essa acabou. A liderança é de vocês. Zona A, perdida. Os oponentes tomaram a liderança. Zona A, capturada. Duas zonas são suas. A liderança é de vocês. Zona C, capturada. O fogo está aceso. Encontrem suas presas e acabem com elas. Os uivos estão quietos. Voltem para a luta. Você capturou a zona C. Os oponentes tomaram a zona A. Zona B capturada. Duas zonas são suas. Você capturou a zona A. Vocês agora são o lobo. Terminem a caçada. A caçada terminou. Zona A capturada. Os oponentes tomaram a zona C. Vocês têm a vantagem. Pressione. Dois a menos. Três oponentes derrotados. Você capturou a zona C. Ah, sim. A caçada começou. A liderança de vocês cresceu. Mas não deem moleza. Eles não darão.
restam 5 minutos. A caçada terminou. Você capturou a zona C. Os oponentes tomaram a zona A. Os oponentes tomaram a zona B. Agora acerte eles de novo. Você, Cadonas, é de vocês. Como escravos da colmeia enfileirados. Restam 3 minutos. Zona B perdida. Capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Zona C perdida. Zona A capturada. Duas zonas são suas. O campo de batalha é de vocês. Acabem com isso. Resta 1 minuto.
Bandeira de Ferro. Sem mais delongas, a glória hoje é de vocês. Os oponentes tomaram a zona C. Você capturou a zona A. Os oponentes tomaram a zona B. Zona B capturada. A vantagem das zonas é de vocês. A liderança é de vocês. Zona A perdida. Vocês são a caça agora. Vocês perderam a liderança. A caçada terminou. Zona A capturada. Zona B capturada. Vocês têm a vantagem. Os oponentes tomaram a zona C. Zona A perdida. Você acabou com o ritmo deles. Continue pressionando.
Restam 5 minutos. Zona C capturada. A vantagem das zonas é de vocês. Zona B perdida. Cuidado. A liderança dos oponentes cresceu. Você capturou a zona B. Vocês têm a vantagem. Pressionem. Zona C perdida. Você capturou a zona A. A vantagem das zonas é de vocês. Zona B perdida. Você capturou a zona B. Duas zonas são suas. Restam 3 minutos. Zona B perdida. Você capturou a zona B. Duas zonas são suas. Zona A perdida. Capturou a zona A. Duas zonas são suas. Zona B perdida. Zona B capturada. Vocês têm a vantagem. Pressionem. Zona C capturada. O fogo está aceso. Encontrem suas presas e acabem com elas.